A Connect Sul está no mercado há 15 anos, oferecendo um serviço essencial ao mundo moderno. Tudo com assistência rápida e segura, produtos de primeira linha e a confiabilidade que só uma empresa que está há 15 anos perto de você pode lhe dar. Connect Sul Soluções em Internet. Entre em contato com nossa equipe de vendas pelo telefone 3672-1581 ou em nosso portal www.connectsul.com.br. E assim, foi bem positivo, né? O Ministério Público, pelo que nós sentimos, está nos apoiando. E acho que o Paganelli ali falou das medidas, né, que foram tomadas ali, inicialmente, que seria uma provocação, né, um ofício para a Prefeitura, né, com relação ao contrato. E depois, posteriormente, encaminhar para o Ministério Público a cópia desse ofício. E depois o Ministério Público vai acionar a Prefeitura quanto ao cumprimento do contrato, né? O que vem sendo feito e o que não vem sendo feito. A Corsã foi provocada pelo Ministério Público, pelo que nós olhamos no andamento do processo, né? Com relação às obras que estavam sendo feitas na cidade. E a Corsã declarou que estava cumprido o item 5.1 e 5.2, que é com relação à melhoria da qualidade da água e à troca da tubulação de amianto. O contrato já é desde 2012, já se passaram, né, 6 anos, e ainda não teve avanço nisso. Mas a gente acredita que agora, né, possa ter um avanço aí nesse sentido.